Bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei que hora vocês vão assistir esse vídeo, né, gente? Mas vocês podem perceber aí que tá chovendo. E mesmo assim eu vou estar gravando pra vocês, meus amores. Começando aí com o meu cafezinho de sempre. Eu vou mostrar pra vocês aonde eu ficava gravando vídeo. Aonde eu ficava assistindo as lives dos amigos. Aonde eu ficava conversando com a minha família. Porque quando eu cheguei aqui, eu estava sem internet, né? Então, eu parava aí, nesse Combine. Pra quem não conhece Combine, aqui no Japão, é todas as redes de conveniências do Japão. E pra quem me acompanha aí já nos vídeos, sabe que eu adoro tomar esse cafezinho. Eu coloco canela, eu coloco baunilha. Baunilha não, caramelo. Coloco caramelo, bastante canela. E um pouquinho só de caramelo. E fica super gostoso. Tem adoçante, tem açúcar, tem leite, para quem gosta, né, de leite. Tem café gelado. Nessa máquina aí tem bebida gelada também. Você pode escolher. E eu gosto desse cafezinho com leite, mas sem açúcar. Só uma pitadinha de caramelo. Que delícia, gente! Meus amores, começando daqui, olha o tanto de bebidas. Desde café, suco, água, vitamina, tudo que você imagina. Olha os pãezinhos, que delícia! Um mais gostoso que o outro. E o sorvete, meu Deus! Isso daí que tá me deixando gordinha. Nossa senhora, é 3 por dia. Todos os dias eu tomo um sorvete desse aí. Um não, né? 3. Olha a parte dos sucos de caixinha, suco de vegetais, suco ou a parte dos frios. Nossa, tô até me enganchando. Ai, ai. De fome a gente não morre, viu? Porque tem tanta comida nessa conveniência. Na verdade, em todas as conveniências do Japão é basicamente parecido, né? Nas conveniências aqui do Japão, a gente encontra desde saladinhas picadas, já prontas só para temperar, como a gente encontra produtos de limpeza, a gente encontra vários tipos de comida, sucos, água, café, de todos os sabores, sucos de todos os sabores, e assim, os alimentos embalados assim. Marmitas de vários tipos de sabor. E é isso aí, vai olhando aí, gente. Uma mais gostosa que a outra. Todos os dias, se eu não passar no Combine, eu não me contento. E é cada marmita gostosa. Marmita, eu tô falando marmita, né, gente? Mas é o bentô que fala aqui, viu? Que eles preparam assim, olha. Nas fábricas de bentoiá, vem separadinho assim, tão bonitinho. Eu acho muito fofo. Tudo separadinho. Tem a parte dos queijos. Tem a parte ali, ó. Tem ovos. Tem natô, que eu adoro. E a parte dos iogurtes e pudins. Danoninho. Nossa, eu amo tudo isso. Esse aí é grandão, hein? Eu já provei. Quase não consegui comer um inteiro. Comi de gulosa. E olha a parte da limpeza, parte de festa. Acho que é de festa, né, gente? É, a parte de limpeza ali, olha, de lavar roupa, sabão líquido, amaciante, a parte de higiene pessoal. Desculpa, gente, se eu estiver enganchando aí, tá bom? Ai, ai. Tem até maquiagem, gente. As meninas aí que... quando sai assim e quer ir para outro lugar e não tá produzida, passa ali no Combine, compra uma maquiagem ali, olha. Se produz lá no banheiro, que tem banheiro também, todas as conveniências. Tem banheiro masculino e feminino. E também tem unissex, né? Os dois podem usar o mesmo banheiro. Tem a parte aí das roupas, camiseta, tem roupa íntima também, que eu já vi. Tem a parte de máscaras, tem vários tipos de coisa. Gente, você fica encantado. É muita coisa. Olha a parte da água que passarinho não bebe. Uhul!
Meu Deus. Eu só acho lindo as garrafas, os litros, mas essa bebidinha que eu já provei, hein? E adorei. Gostei muito, não sei como chama essa bebida aí, mas eu gostei muito. Tem uísque, tem saquê, tem a parte dos lamens. Quem não conhece lamen, é igual o miojo aí do Brasil, sabe? Eles vêm empacotadinho assim, tem a parte dos furikakês, a parte dos carês, tem a parte das coisinhas aí de temperar a comida, tem sal, tem arroz, tem enlatados. Esse é o meu preferido, de ovo. É tão bom jogar no arroz, é gostoso demais. A parte dos cafés, tudo de bom, gente. A conveniência aqui no Japão é praticamente um mini mercado. Você encontra de tudo, desde óleo, maionese, ketchup, shoyu. E a parte dos chocolates. Meu Deus, é a minha perdição aí, hein? Tô deixando todo o meu salário nesse combine, pelo amor de Deus. É um mais gostoso que o outro. Você não sabe qual você pega, quer levar tudo. Meu Deus, é muita perdição. Meus amores, dá uma olhada nessas barrinhas de cereais. Que delícia que é, gente. Uma mais gostosa que a outra. E pelo amor de Deus, hein? Dá uma olhada no lado do que eles ficam. Dessa perdição aí. Olha quanto saquinho de batata, chips. Olha os docinhos. Chiclete, bala. Gominhos. Ai, que delícia, gente. E o sorvete, meu Deus. É cada perdição que tem aí dentro. Que loucura. Meus amores, me desculpa se eu não tô filmando bem, bem de pertinho assim, porque eu tive que gravar discretamente, né? Olha a parte dos chicletes, das balinhas de menta, os saquinhos de bala. Pra lá eu já gravei, né? Mas não custa mostrar de novo essas perdições. Cada chocolate mais gostoso que o outro, gente. E a parte dos frios ali, ó. De alimentos, as bebidas, né? Que eu já mostrei, os cafés aí de pertinho. Café gelado, tudo isso aí. Café com leite, café gelado. A parte do chá. Todo tipo de chá. Até chá de emagrecer tem. Tem água com sabor, tem suco. Tem água com gás. Tem bebida alcoólica. Tem energético, tem bebidas alcoólicas para mulher também, que é uma delícia, gente. Com sabor de frutas. E a maquininha de café, que além do café quente, você encontra também as bebidas geladinhas, né? E virando aí tem água quente, né, na garrafa térmica para você tomar o seu miojo, o seu lamen, né, na correria. Tem a maquininha de tirar dinheiro. Tem jornal, tem fogos de artifício, tem maquininha de brinquedo. E voltando aqui pro caixa, meus amores, dá uma olhada nessa vitrine. Meu Deus! Eu, como sempre, né, meus amores, fui comprar a linguicinha e tentei gravar pra vocês aí. Já vai deixando seu like, comentando aí, quem gosta de yakitori. Olha a perdição, meus amores. Eu comprei duas linguicinhas dessa no palitinho, e agora que tá chegando a época do inverno, vai ter essas comidinhas aí dentro, olha, fica mergulhado na água. Quem sabe o nome dessa comidinha aí, me fala nos comentários aí, que eu esqueci. Já me desculpem a falta de jeito aí, que eu tava com uma bolsa enorme nas costas, tentei pagar aí direitinho. Pra quem não sabe, aqui no Japão, em todo lugar que você vai comprar, você precisa estar levando uma sacolinha de pano, uma sacolinha, que seja. Ou você compra uma sacola no caixa na hora da compra, né? Como eu já tinha sacola dentro da minha mochila, aí eu não precisei comprar. Mas fica a dica aí, gente. Não esquece da sua sacolinha, hein? Olha os cabelos voando na cara, meu Deus. É isso, meus amores. Dá uma olhada nessa vitrine, que gostosura! Pra quem não sabe, esse aí é o famoso yakitori. Tem os franguinhos e tudo mais. Aí tem o freezer das bebidas geladas. E essas delícias aí, gente. Quem já provou dessas vitaminas, esses energéticos aí,
em forma de gelatina. Tudo de bom, hein? Eu gosto muito do reloginho, esse que eu vou mostrar agora. Para quem trabalha de yakin, esse reloginho aí é uma vitamina muito forte e tem do vidrinho preto também. Adoro! E chegou a vez dos pãezinhos. Quem gosta de pãozinho? Meu Deus! É cada pãozinho gostoso que tem nesse Japão. Que tudo! Gosto muito do pãozinho do Japão, principalmente esse de melão. Adoro pãozinho de melão. Esse pãozinho com recheio de melão eu não conhecia e é super gostoso, gente. É uma delícia esse pãozinho aí, bem fofinho, bem recheado. E esse pãozinho aí também com creminho dentro. É um mais gostoso que o outro. Eu ainda não provei todos os pãezinhos, mas os que eu comi, nossa senhora, hein? É muito bom. É muita tortura esses pãezinhos. Só por Deus, viu? E para finalizar, olha o banheirinho unissex e de mulher. Tudo muito lindinho. E é isso, meus amores. Vou finalizando por aqui mais um vídeo e agradeço de coração a todos. Um beijo no coração de cada um de vocês. Beijo, beijo! Tamo junto!